Tem que tá saindo a voz, pelo menos. Eu tô gravando, né? Será que vai sair? Covarde! Covarde, vagabundo! Covarde! Seu covarde! Covarde, vagabundo! Covarde, cachorro! Pênalti. Marcou pênalti agora. O juiz marcou pênalti. Moleque, ele tá muito louco, velho. Seu filho da puta! Seu jogador de merda! Seu covarde! Seu vagabundo! Você é um vagabundo, covarde! Você é um merda! Você é um covarde! Um vagabundo! Um safado vagabundo! Jogador de merda! Covarde! Vagabundo! Que isso, Jesus? Vou marcar tudo aqui. Vagabundo! Covarde! Covarde! Mandar o calm down, tá ligado? Pra baixar a bola. Eu tô. Covarde! Safado vagabundo! Isso que você é, meu irmão! Meu Vagabundo! Deus, cara. De merda! Vou ver o gol, vou ver o replay todo, né? Vagabundo! Cachorro safado! Vagabundo! Você me chamou de cachorro safado, né? Vagabundo safado! Será que eu ponho o fone pra falar com ele? Vagabundo! Você é um vagabundo, cara! Mas se eu pôr o fone sai do. Vagabundo! A voz dele na placa. Covarde! Vagabundo! Jogador Vou deixar de pra merda! zoar depois. Jogador de merda, vagabundo! Ó, tá em 73. Vagabundo! Valeu, Esporte. Ganhou um gol sem querer! Tá 3-0 pra mim, 2 cartões vermelhos pra ele. Tomar no seu cu, seu merda! Você é um merda, rapaz! Você é um merda, seu vagabundo! Tem Vagabundo! outro gol aqui. Vai, vagabundo, safado! Passeio desses, hein? Parece que só tem um time. É, não, ele não joga mal não, tá ligado? O problema é que ele tá louco, velho. Covarde! Jogando muito abaixo do que pode. Seu jogador de merda! Joga porra nenhuma! Ele disse que eu não jogo nada. Aí ele puxou com o quadrado, ferrou. Jogador de merda! Bateu direto. Jogador de merda! Ladrão! Safado! Vagabundo! Seu vagabundo! Covarde, vagabundo! Quadrado. Covarde, você joga porra nenhuma! Ai, vou tomar gol. Merda! Nossa, andou meu fit. Ele tá muito Jogador dentro. safado, ajudado, foi ajudado pelo sistema! Seu Ele disse que merda, foi ajudado pelo seu sistema, jogador velho. Como vagabundo, handicap? Meu time é melhor. Fiz gol tocando pro lado. Meu Deus, perdeu, Tevez. Fez 2 gols roubado! Seu merda! Mais confiança. Joga porra nenhuma! Você é um bosta, meu irmão! Caralho. Bosta! Você é um merda, rapaz! Roubado! Roubado, jogador de merda! Olha aí, você joga porra nenhuma! Seu bosta! Você é um bosta, rapaz! Tá bêbado. Jogador de merda! Mertens. Quadrado. Ai, velho, mas Porra nenhuma! Jogador de merda! Correu com isso, hein? Seu jogador de merda, seu vagabundo! Seu cachorro safado! Seu Me chama de cachorro safado. Ladrão, vagabundo! Seu merda, você joga porra nenhuma, rapaz! Você é um bosta, meu irmão. Joga porra nenhuma! Ganhou 2 gols e um pênalti roubado, expulsaram o jogador de nada! Seu vagabundo! Atenção na defesa. Jogador safado, vagabundo! Ai, tem que fazer 4. Só falta. Ai, Pogba. Mertens. Jogador de merda, seu vagabundo! Ai, acabou. Moleque, ele tá muito bravo, velho. Acabou. Vamos ver se ele vai falar mais alguma coisa. É fundamental você ter ambição, Thiago. Claro que o primeiro objetivo é Não vai falar mais nada não, acho.